Ei, e se eu não tivesse enlouquecido, a chave mantivesse escondido, a um passo de ser compreendido, a uma linha de ser aprendido, caminhar o presente desprendido, esculpido os cálculos pro infinito, mergulho interno, não me afogo, barulhos externos, não me afobo, não aponte se eu me isolo, se eu sigo solo é porque eu quero ser céu. E não por medo do réu que me cerca, inesquecível pra aquele que peca. 99 problemas é seca, algum deles é pesca, mas ao pôr do sol, não se esqueça. A certeza é só que a vida é infinita, incógnita. Vê se eu vou passar dos 30, insônia me mata a cada noite que vira dia. E enquanto amanhece, não era pra eu tá aqui. Devia tá fuzilando xerox numa Cherokee. Sobre lágrimas andando de jet ski, gritando skr, don't call me sir, não uso lean. Eu tenho que tá acordado no extremo, bem lembrado que xarope pode ser veneno. Indústrias fornecem o que apodrece, fúrias, leia bulo que se acumula, pode ser o que mais abomina. Mesclado 011.